Você que joga Free Fire, acompanha o nosso canal de game. Ah, esse feito tomou algo chamado sangue do inimigo, pai. O que significa sangue do inimigo pra você, pai? Pra mim, sangue do inimigo, mano. Vitória, às vezes. Quem que é seu inimigo hoje, você acha? O tempo. Coisa ruim só, o tempo, a coisa inveja, ruim. a cobiça, pessoas querendo o seu mal, e a gente vai beber esse, hoje a gente vai comemorar isso aqui, ó. Que oração, pai? Momento histórico. Meia-noite. Meia-noite a gente vai tomar o sangue do inimigo. Tomacho. Deixar de ter medo e amar, independente de tudo. É igual uma coisa que ele falou no Telegram. Você tem que estar preparado, rapaz. Você tem que estar preparado para morrer, tem que estar preparado para falência. Você não tá Eu tô preparado? pronto, né? Tem que estar, velho. Tem que estar pronto, entendeu? Tô acompanhando o Telegram lá, Tá tem uma curtindo, visão monstra, entendeu? Hoje bateu o pré-treino, pai. Que é incentivo total, entendeu? Você tem que estar preparado. Aí, não tá preparado nem para sair de casa. Sai de casa, já sai com medo. Eita, pai, bateu, pai. Nós vamos beber o sangue do inimigo, pai. Tá ligado? O cara não tá preparado nem para levar um murro na um É, tapa da cara. esposa, pai, Tem que um estar não. preparado para a morte. Será que você. É que é difícil. Isso aqui não é para qualquer cabeça, né? Mas é isso aí, cara. Você tem que ser destemido. Você tem que ir para cima. Posso? Baixa, pai. Eu tô focado, cara. Tô focado. Que eu baixei demais. Galera, 2021 é o foco. Música, bodybuilding, funk, trap, acústico. Mais lento, né, pai? Tudo na vida. Você demorou 10 anos. Quantos anos pra estar aqui, pai? 28 anos, a minha vida toda, né? Porque há um tempo determinado pra todas as coisas e eu creio que meu tempo chegou, cara. Muita fé em Deus, amém? Você que quer alguma coisa, não fique pensando que vai vir assim, não, ó. Da noite pro dia, você tem que ralar, você tem que mostrar que você merece. Telegram te ensinou três pilares, pai. A fé tem poder. A palavra tem poder. Mas a atitude que você teve de sair da sua casa, ir lá no açaí e mostrar a música que você fez pra mim é que mudou, é a mudança. Teve Verdade. fé, teve a palavra, mas teve a atitude principal, que você saiu de casa. Então muita gente tem fé, pô, o cara é orador, igreja, tem as palavras, sempre tá motivando, mas não tem atitude. Espera cair do céu. E tem aquele cara que sai também todo dia pra rua, mas não tem fé, não tem palavra, então não adianta nada. Tem que ter ação. É a fé e a ação, é os dois leme. Você já viu andar num barco com leme só? Você vai ficar assim, ó. Girando, pai. Girando. Agora, se você tem o lemo da fé Eu não morro na ponta de e o faca, né? lemo da obra, você vai, ó. Reto, avante, remando. É a fé e a obra, as duas andam junto. Entendeu? Tanto para trás quanto para frente, você que sabe aí. Aí, pai. O que foi, pai? Dá não, não. Hã? Doide. Fala aí, pai, quem é tu, pai? Fiquei Cheguei. sabendo que você joga bola aí, por isso que Tô você tava aqui. lá no Maracanã? No Maracanã, final da Libertadores. Mas você Então, já jogou bola já antes? joguei bola já. Quarta-feira, dedo rachão aqui, Não, é? mas é o seguinte, não é igual ficar igual Racha, o Cerol, não. Que são os amigos meus, que eles ficam só driblando e não faz Não, gol. Tem que não, fazer não. gol, pai. Objetivo. Ou O dupla de objetivo ataque. é Eu e fazer você, gol. você faz gol? Pai, dedão. Sabe dar dedão? Sei nem o que é dedão. Sabe, pai, sabe. Mas aí, explica de onde que tu é, o que você faz na vida, hein? Então, chegamos, né? Trabalho só com o Instagram. Só Nada, Instagram, só pai. YouTube Instagram. não, YouTube não, ainda não. Vamos abrir um aqui? Abri um aqui. Aqui é a escola de youtubers aí, Então, né? Onde pronto. tudo começa. Só Instagram. Sou do Natal. Passei do Cremosinho e do Bonito. Só tão em casa, então. Já era. Então, E tu pronto. grava o que lá no seu Instagram? Meu dia a dia. Só Pega dia o Thiago Ventura do Nordeste. Tem isso, pai? Mesma pegada, é. Do Nordeste. Dia a dia. Tem isso não. Acordei, não tenho que dizer, aí, vou fazer isso hoje, hoje não. É o dia inteiro isso, Instagram. É, o que acontecer, tô lá com o celular gravando. Cara, é 2 milhões fazendo isso. 2 milhões fazendo isso. Cara, começou no Instagram, começou Só o como? Instagram. Instagram. O povo gosta do dia a dia, o povo gosta de simplicidade, né? Quanto tempo fazendo isso? Um ano e meio. Um ano e 5 meses. Em 1 ano e 5 meses Um você ano e fez, cinco meteu meses. 2 milhões lá. 2 milhões no Instagram. Qual o segredo? Acho que paciência e foco. Só isso.
E grava quantos stories por dia? 60, 70. Caraca, então acompanha aí. Vou deixar o Instagram do Natan. E tem algum vulgo pra apelido ou só Natan mesmo? Só Natan. Natan Reuel, tamo aí. É nóis, vamos pra cima. E aí, sonho ficar shapeado assim, pai? Vou começar. Amanhã, né? Amanhã. Amanhã já vou botar as meninas pra te treinar já. Pronto, tô aí amanhã. Confia em mim? Confio. Pronto, vou chegar. Você mora perto de Ponta Negra? Ponta Negra, moro em Ponta Negra. Ah, tá bem localizado, hein? Tá bem, tá bem, graças a Deus. Isso, mano. Pode ser uma Ferrari, mas não é nada, né, mano? Então, às vezes você tem uma genética boa tudo, mas você tem que comer, mano. Ou às vezes você tá comendo muito em poucas refeições. Então você fraciona, se divide, come menos, mas mais fracionado, né? É verdade. Vou ver se eu pego alguma fruta, um negócio assim. Pra quebrar a máquina aí, pai. Tá leve. Esse daqui é diferente de uma. Maravilha. Você consegue socar peso e concentrar. O barulho do seu peito, ué? Uhum. É o quê? É. É não, porra. É o seu peito? Matreu. Vai, pai, tua vez. Eu tenho medo. Eu tenho medo de não conseguir, do tempo da minha vida ser muito curto pra eu realizar e pra eu fazer tudo que eu tenho na minha mente. Eu tenho muita coisa na minha mente, muita coisa, muita coisa. Eu tenho medo do tempo ser curto pra eu usufruir, pra eu, sabe, passar o maior tempo da minha vida trabalhando e quando for na hora de gastar, de viver, eu não ter essa, sabe, esse tempo pra gastar. Isso que acontece com as pessoas que não têm um plano, não tem uma, não sabem o valor do dinheiro. O valor do dinheiro é papel, vai ficar aqui. O dinheiro tem que trabalhar pra gente, não nós por ele. O dinheiro mata, o dinheiro rouba, o dinheiro suga, o dinheiro traz falsidade, inveja, cobiça, um monte de coisas negativas. Mas se você souber usar o dinheiro, utilizar o dinheiro de forma boa, de forma honesta, de forma a ajudar o próximo, de forma de fazer acontecer hoje, olha isso. Mansão Maromba. Olha isso, essa lua. Olha isso. A rua onde eu nasci. Olha isso, meu quarto. Minha rua. Era terra, hoje é asfalto. Era telha, hoje é laje. Era sonho, hoje é Camaro. Era sonho, hoje é Hornet. Era sonho, hoje é Nova York. Era sonho, hoje é conquistas. Era sonho de ajudar. Hoje são mais de 50 pessoas que moram na Mansão Maromba. Mansão Grey, Mansão Hype agora. São 10 editores ajudando 10 famílias. São 50 pessoas que envolvem famílias, famílias que envolvem vídeos que ajudam milhares de pessoas. Eu tenho medo do tempo ser curto, tenho medo de eu não conseguir realizar meus sonhos, eu tenho medo de não conseguir viver o que eu tenho que viver. Eu tenho medo porque eu sei o valor da vida, eu sei o valor desse oxigênio que eu estou respirando agora. Eu sei o valor da minha mão abrir e fechar, porque o movimento do meu é normal. Eu tenho medo de perder essa sensação de vento quente que está em São Paulo, eu tenho medo de perder a minha mobilidade de andar pra onde eu quero. Tenho medo de ficar numa cama e não poder fazer o que eu quero fazer. É medo, tenho medo da vida porque eu amo a vida, eu sou o valor dela. Tenho medo. Esse é o meu Facebook. Onde eu mostro a realidade, eu mostro o que acontece, mostro o meu sentimento. Tendo você por perto já é o bastante, fala. Tô muito feliz de ter vocês por perto. Vocês que acompanham, vocês que deixam o like, vocês que estão junto. Público diferenciado. Essa é a nossa Mansão Maromba. Entrou com um método, né, com uma ideologia de ter marombas. Hoje tem marombas, tem funkeiro, tem streamers, tem nordestino, tem isso, tem aquilo, tem vontade de vencer, tem sonhos, tem medos, tem metas, tem muitas coisas, galera. E o que prega aqui é a ideologia mais Amélia. Saudades da dona Amélia. Muitas vezes eu me pego falando, caraca, minha mãe se foi. Ela deixou um sentimento tão bom no meu coração que eu sinto que ela tá ao meu redor aqui, do meu lado. Onde eu vou, ela tá me protegendo. Eu tô aqui, ela tá ali olhando. Quem quer meu mal e me protegendo? Isso eu sinto. Pessoas falam isso. Isso é a Mansão Maromba, 2 horas da manhã. Dorme não?
pegar o chup-chup da Top Milk. Chup-chup da Top Milk. É chup-chup que fala? Como fala? Ah, é iogurte da Top Milk. Ah, iogurte não é chup-chup, não? Geladinho, geladinho. Geladinho, você tá precisando o quê? Eu tô gravando Mansão Maromba 2 horas da manhã. É isso. Dorme. Então é isso. Mansão Maromba 2 horas da manhã. Aqui é a sala dos editores. E o pessoal jogando no sinuca, esse jogo natural. É macho. Compartilhe esse vídeo, deixa o like e deixa sua opinião.